Ora, aí temos aqui os grandes vencedores, o Paulo Gomes Pereira e o João Leal Faria. Parciais, vamos lá ver se eu não me engano, 3-6, 6-4 e 10-8, certo? Sim, sim. Exatamente. Sim. E vamos falar um bocadinho deste jogo, porque foi uma verdadeira remontada, não é? É verdade. Nós começámos um bocadinho mal. Não temos conseguido jogar muitos dois, então temos que nos habituar com o jogo, temos que crescer com o jogo. E portanto foi algo que conseguimos fazer. Tivemos que manter aqui um bocado a calma até conseguirmos dar a volta. Oh Paulo, vocês adaptaram-se um bocadinho melhor também às condições de jogo, vocês foram se adaptando, porque o campo tem um bocado de areia, sim, não é? Sim, no jogo comprido, nas saídas de vidro. Estávamos a facilitar algumas bolas, estávamos a tirar umas bolas com demasiada força, elas estavam a subir atrás, exato. E eles estavam a conseguir responder bem. Mas entretanto mudámos um bocado a estratégia, tentámos pôr menos força na bola para ela morrer mais atrás. Jogar mais calmo. Certo. E portanto acho que isso depois fez diferença. Sim, acabámos por reduzir um bocadinho a velocidade do jogo. Como o João disse, nós não temos tido a oportunidade de jogar, portanto entramos um pouco mal. Também com alguma responsabilidade neste jogo, portanto, se calhar sentimos ali um bocadinho ao início a pressão, mas acho que conseguimos dar a volta e conseguimos de facto construir o jogo, começamos a ganhar confiança, desacelerámos um bocadinho o jogo, voltámos a conseguir pôr bolas rápidas, eles são muito bons a defender bolas rápidas e portanto nós percebemos isso e começámos então a. Muito difícil a passada pelo Daniel à direita. É porque ele abre muitos ângulos e aquilo torna-se complicado às vezes. E jogámos no jogo de rede, acho que foi interessante, acho que ambas as equipas tinham um bom jogo de rede, fizemos ali umas raquetes de praia a alguns pontos e foi engraçado, mas acho que acima de tudo foi. Tivemos calma, conseguimos jogar bem, apoiámos um ao outro e construímos como equipa o jogo. Construímos muitos pontos, os pontos foram muito longos, saíram do pelo, os jogos também foram muito seus avantagens. Para a transmissão, que exato, acho que chegámos quase 2 horas, foi. Eu olhei para o relógio às 11h30 e ainda estávamos no. Nós estamos a ganhar 4-3, portanto. Foi um jogo muito longo, com pontos muito disputados, jogos muito disputados e acho que foi um jogo bastante interessante. Ora bem, então qual é a vossa situação agora na Liga? Nós estamos com 6 jogos, portanto, voltamos a disputar um jogo, temos 4 vitórias e temos 2 derrotas. Portanto, ainda temos possibilidade de conseguir chegar ao primeiro, se bem que no confronto direto com pelo menos uma das duplas, perdemos com eles, portanto, aí acho que vamos ficar atrás. Vamos ver, vamos ter que ganhar o último jogo. E é a primeira vez que posso. Terceira ou quarta edição. Acho que nesta estamos a ser mais consistentes. Muitas das vezes nós não temos a oportunidade de, durante a semana, treinar muito um com o outro devido a questões pessoais e profissionais. E nas outras ligas ressentimos um pouco isso. Portanto, o entrosamento, apesar de treinarmos juntos, etc., temos depois não conseguir praticar, não conseguimos jogar muitas vezes e jogamos só na liga. Desta vez, acho que estamos a conseguir ter um pouco mais de consciência, também mais experiência, termos jogos com mais tranquilidade. Sim, nota-se que não é a primeira vez que estamos a jogar. Pelo menos sentimos isso. E já conseguiram bons resultados na Liga Mobile? Nas ligas anteriores, nós temos sempre. Sim, temos também a tabela. Temos vindo a meio, agora. Mas primeiras edições perdemos, portanto, perdemos 4 jogos e ganhamos 3, a primeira e a segunda, depois na segunda invertemos, ganhamos 4, perdemos 3 e agora temos a oportunidade de fazer o 5-2, pronto, que é o que pretendemos agora. Portanto, vocês já são os habituais aqui da Liga Paddle Box, e o que é que vocês acham da Liga Paddle Box, já que gostam tanto de jogar? Acho que é bastante interessante, permite-nos aqui criar, do nosso ponto de vista, uma componente competitiva, também para evoluirmos do ponto de vista de jogo. Às vezes temos alguns constrangimentos do ponto de vista das marcações de jogo, mas isso faz parte. Mas acho que é um conceito interessante e, como é óbvio, estamos interessados em manter e acho que é para continuar e acho que a organização também está de parabéns por tudo aquilo que tem feito. Sei que também não é fácil conciliar estes milhares de jogadores pelo país inteiro. Mil e tal. Portanto, acho que é um achievement bastante interessante para a organização e acho que, dentro do possível, é tudo a correr bem e nesse aspecto, damos-lhes parabéns. O Paulo dizia que às vezes há alguns constrangimentos nos treinos. Vocês treinam? Nós treinamos, é marcação de jogos. Nós treinamos juntos, treinamos uma vez por semana e depois vamos tentando jogar mais vezes por semana para além da Paddle Box. E tem treinador? Sim. Temos. João, qual é o vosso treinador? É o André Lameiras. André Lameiras. Aqui, exatamente. Nós começámos a treinar com o Gi e depois agora estamos a jogar. Uma vez por semana? Uma vez por semana. E agora é aquela pergunta sacramental: quando é que foi a primeira vez que jogaram paddle? Lembras-te quando foi a primeira vez que jogaste? Eu lembro-me.
Eu lembro-me bem porque eu a primeira vez que eu joguei foi em Madrid, porque o meu irmão vive em Madrid. E pronto, há quanto tempo? Há 6 ou 7 anos. 6 ou 7 anos? Já foi muito tempo. E ele começou a jogar e, por brincadeira, fui lá passar um fim de semana e experimentei com ele. E foi que até comprei lá logo uma raquete, etc. E comecei lá a jogar. Mas depois. E qual foi o clube já agora, por curiosidade? Que joguei em Madrid, não me recordo. Bem, em Madrid há 9 mil campos, portanto. É sempre um bocado complicado. Eu comecei a jogar mais ou menos. Com regularidade há 4 ou 5 anos, desde 2015. Não sempre em torneios sociais, só comecei em torneios sociais mais tarde, primeiro entre amigos. Tentámos logo começar a ter aulas, mas realmente só depois, com torneios e a jogar com outras duplas, é que realmente conseguimos evoluir mais, porque temos outros desafios, mas já não sabemos tão bem como é que o adversário vai jogar. Portanto, o problema de jogar com os mesmos amigos, pelo menos, é que já começamos a conhecer muito a pancada dos nossos adversários e já antecipamos demais para ter que fazer uma pancada muito intrusamente, já conhecemos um bocadinho os defeitos e já sabemos muito. Aqui vocês veem os jogos das outras duplas para não, por acaso não temos tempo para isso. Sinceramente, eu prefiro jogar do que ver os jogos das outras duplas. Só vemos o WPT, o World Padel. João, onde é que foi a primeira vez que jogaste? Não tenho certeza, mas acho que foi no Racket. No Racket Center? Sim, no Racket Center. Não, acho que sim, acho que sim. Acho que sim. E o que é que achaste a primeira vez que jogaste? Sai agora. Eu tinha jogado quando era mais novo, tinha começado no ténis, um bocadinho de ténis. Nunca foi um desporto que eu gostasse mais, eu tinha outro desporto que dava prioridade. Portanto, tinha um gosto pelo ténis. Se tinha era também uma coisa que eu não achava tão interessante no ténis. Para ser interessante, o ténis, eu acho que tem que ser duas pessoas que têm um certo nível para haver troca de bolas. Se formos muito principiantes, é um bocado secante, é duas bolas e acabou o ponto, depois andamos à procura das bolas. A vantagem é nós estarmos num ringue fechado, acho que prolonga muito a vida de cada ponto. Portanto, mesmo que a pessoa não saiba a técnica certa, consegue sempre tentar dar um jeito para o jogo. E acho que essa é a parte mais interessante, é conseguimos fazer pontos longos. E, portanto, foi uma coisa que foi um desporto que me chamou muito. E Oval, portanto, o teu caso é um caso mais interessante, porque tu foste a Madrid, portanto, uma das grandes potências e um dos locais onde mais se pratica pádel. E na altura, quando foste jogar, o que é que achaste? Porque jogar pádel, há 6 anos, em Portugal era praticamente uma novidade. Sim, não, de facto foi, achei logo bastante interessante. Eu, por acaso, quando era mais novo, nunca pratiquei nenhum desporto de raquetes e senti logo aqui que ia gostar. Na altura, se bem me recordo, também tive logo assim com o meu irmão uma aula, algo assim do género, e achei bastante interessante e fiquei com o bichinho. Até, como disse, comprei logo uma raquete, cheguei a Portugal, falei com os meus amigos, comecei a tentar procurar campos e depois começámos a jogar. E nessa altura não havia muitos campos? Sim, não. Como é que foi? Não, que na foi? Altura jogámos pouco, acabámos por depois era sempre muito complicado, não havia este. Acho que na altura nem havia o WhatsApp. Ah, pois, agora portanto, o WhatsApp, WhatsApp é essencial no pádel para nós marcarmos jogos. Eu acho que queria aqui um dinamismo interessante dos clubes. Nós, de facto, na altura era mais entre amigos, muitas das vezes não jogávamos bem, portanto não tínhamos a consciência da tática, deste tipo de pancadas que agora damos, não é? Portanto, e era um bocadinho, íamos bater umas bolas e logo se via, metíamos alguns erros como é, técnicos e táticos, e depois de facto começámos a jogar mais, criámos aqui um grupo de amigos que se juntou para ter aulas, entretanto agora sou eu e o João, mais um amigo nosso, e portanto foi aí que nos motivámos uns aos outros, começámos a ter aulas, e a partir daí tivemos aulas, também criámos confiança para jogar com outras pessoas, para participar em torneios, e a partir daí começámos a crescer também no jogo e no desporto. João, qual é o teu jogador preferido da WPT? O meu jogador favorito. Eu gosto muito do Sani, por ser um jogador de direita, eu também costumo jogar à direita, portanto, é um jogador que gosto muito. Também gosto muito do Mati Dias, também jogador de direita. Eu diria que esses são os meus dois jogadores favoritos. Claro que Juan Martín Díaz, Bela, são também jogadores. O Juan Martín Díaz está cá em Lisboa, está cá em Lisboa no sábado. Exatamente, no racket, exatamente. Sim. Portanto, são jogadores também de referência e também é sempre muito bom poder vê-los jogar. E tal? Paquito.
aqui de Navarro. Sim. Sobretudo pelo estilo, acho que às vezes revejo um bocadinho dele também. A última vez que esteve cá em Portugal não correu exato, nada bem. Eu também vou muitas vezes contra o vidro, para ver aqui. Ou ali uma que aparecia. E por acaso acho que também, pronto, do ponto de vista da forma como ele encara os pontos, a forma como ele vive o jogo, revejo-me assim um bocadinho, como é óbvio, claro, não me revejo da forma como ele joga, porque ele joga muito melhor que eu, mas acima de tudo gosto muito dele a jogar e gosto da forma como ele encara os jogos e os pontos. E este fim de semana temos Paddle Golden Cup, vamos ver, vamos lá ao casino ou vamos ver nas transmissões? Não sei ainda, não sei. Eu fiz anos esta semana, portanto ainda estou parabéns, à espera. Parabéns. Obrigado. Ainda estou à espera se. Eu lancei a dica, agora não sei se até lá vou receber alguma coisa ou não. Eu em princípio não devo conseguir, tenho compromissos familiares, mas vou tentar depois ver os resultados. Vejam as transmissões, eu não vou revelar muita coisa, mas vai ser muito engraçado as transmissões, aquilo vai ser um bocado fora do normal para aquilo que é habitual aqui em Portugal. Okay. Olha, foi um prazer ver-vos jogar, muito grande jogo, obrigado. Sim senhora, grande vitória, muitos parabéns. Obrigado. Continuem assim, força. Obrigado.